O lançamento foi no Parque Boa Vista, no bairro Industrial. O tema da campanha Maio Amarelo deste ano é Paz no Trânsito, começa por você. A ação é realizada anualmente pelo Departamento Beltronense de Trânsito, em conjunto com o Movimento Internacional de Conscientização para a Redução de Acidentes de Trânsito. Os números não nos favorecem, né? Então a gente precisa reduzir tanto o número de acidentes quanto de óbitos. É um problema não só de Francisco Beltrão, da nossa região, mas do Brasil todo, porque o que nós estamos constatando é que não baixa de 30 mil óbitos por ano no Brasil. E o mês de maio, ele é um movimento internacional que começou em 2011, ele vem trazendo essa reflexão, esse envolvimento de toda a sociedade, de todos os órgãos, em prol, né, dessa conscientização e essa redução desses números alarmantes que a gente está vivenciando. Para marcar o início das ações, o Debetran lançou o projeto Trânsito Pede Calma. Diversas placas foram colocadas em todo o percurso do parque com dicas e orientações de trânsito. O projeto conta com o apoio das forças de segurança do município. É muito importante nós estarmos trabalhando a conscientização do público, porque nós notamos, né, ano após ano, às vezes até um aumento significativo aí nos acidentes de trânsito, principalmente aqui na nossa região. As ações, elas são importantes para que as pessoas se atentem, às vezes, aos detalhes, né? Então, é o simples usar o cinto de segurança, colocar a criança na cadeirinha presa com o cinto também. Então, são detalhes que podem salvar a vida. Às vezes, as pessoas acham que mesmo dentro da cidade, né, estando em baixa velocidade, os acidentes e os ferimentos não acontecem, mas ocorrem também. Durante todo o mês, diversas ações serão realizadas no trânsito, em empresas e escolas de Francisco Beltrão. Nós temos no espaço público de trânsito aulas, praticamente todos os dias, palestras com os colaboradores, a formação do laço humano, né, mostrando todo o envolvimento dos órgãos de segurança. Nós teremos também durante o mês de maio o primeiro talk show de trânsito, o segundo concurso de desenho. Então praticamente nós temos eventos todos os dias. E isso é muito bacana porque cada vez está crescendo mais esse movimento e o envolvimento de toda a sociedade.